Boa tarde a todo mundo. Estamos começando mais uma live do Seuron. Prazer, Seuron. Faço live de arcade, Super Nintendo, Game Boy Advance e PCs. Então vamos aqui começar aqui a live, né? Hoje será um joguinho diferente. Hoje não será Medabots. Hoje não é Medabots, né? Mas se desse mais tarde, eu já zero logo esse jogo. Deixa eu só baixar isso aqui para começar o jogo aqui. É um jogo aqui feito por Mugen Beat'em Up, né? He-Man, Mestre dos Universos, né? É um jogo, assim, acho que foi um jogo feito pelo fã, né? Que lá tem os personagens que você pode jogar como se fosse estilo Street of Rage. Então vamos lá, né? Deixa eu só ativar aqui o jogo. Pra poder iniciar ele aqui, né? Deixa eu botar aqui a tela. Pronto. Bem-vindo aí, Worksong. Pronto. Vou aumentar um pouquinho só que tá baixo. Aumente lá no modo da opção. Gringer became the mighty Battle Cat, and I became He-Man, the most powerful man in the universe. Naruto-chan invadindo a conta do Fezudo. Que coisa feia, Naruto-chan. Bem-vindo. Bem-vindo, Fezudo. Até explodiu o microfone agora. Legalzinho, jogo legal, legal. Ativar aqui ele. Aí. He-Man. Olha só. Deixa eu só baixar um pouco o som. Que deve estar alto. Ativar o timer, né? Me esquecendo do timer. Ô, meninos inteligentes. Vamos lá. Fingers, man! Vamos lá. New game. História, Eternia, Versus e Prática. Legal, né? Tem modo de luta. Treinamento. Vamos logo. Isso aqui, ó. Vamos ver o que tem aqui. Temos o He-Man. She-Ra. Gato Guerreiro. Mentor, Tila, eu esqueci o nome desse aqui, que é aquele que é todo de mola. Corpo, Feiticeira, Maligna, né? Esqueleto, o gato do esqueleto, parece que tá com fome a cara dele. Olha, Lion Man. Ah não, não é Lion Man não, pera. Lion, Thundercat. Vamos com o He-Man. Ah,
legal. Isso tudo é fase. Pelas dádivas do ninja. Deixa eu ver aqui. Olha a Eternia toda. Olha, isso aqui é o mapa de Eternia. Vamos dar uma olhada. Caramba, um porrada de missão, viu? Olha que legal. E esse pontinho verde mexendo aí, ó. Vamos ver do começo como é que é. Começar pra remar. Vixe, olha aí. Remei pra ser aquele boneco da Gazlit. Tem corridinha. Ó, tem espada bumerangue. E essa mão marota? Ai! Socorro! Eita! Eita, pô! Como é que eu vou passar desse negócio? Ainda tem pulo duplo. Ou tem? Eita! Vamos com a Xirra agora. Ih, morri. Olha, ela congela. É um Sub-Zero ela. É uma Frozen. Será que ela tem agarrão? Isso aqui não agarra não. Eita, droga. Ah, vou colocar. Deixa eu ver como é. Oh! Bala? Olá, é mais habilidoso. Ai! Aí vai eu. Se tem a Xirra, você tem que jogar com o Corujito. É, vamos ver se tem, né? Pontos sumiu. Ou peguei. Eita! Eita! É porrada! Street Fighter! É Street Fighter! Da Hadouken, Ryu! Ai! Sai daqui, sua maligna. Maligna. Apelo. O que é que tem aqui? Ah, aqui escolhe o personagem, né? Deixa eu ir com o Gor.
Pedro. Olha o gosto. Acabar com ele. Porco maldito. Usa mais. Vem pra cá. Pouquinho, pouquinho, pouquinho. Matei. Oh,
vindo, Jelly. Pouco ainda, cara. Ah, se fosse. Passe na mão da bot. Deixa o Kukin aqui. Vou puxar, fui. Vou pro esqueleto. Esqueleto, ó. Olha o esqueleto. Pisado no mouse. Ah, sim, eu vou olhar, peraí. Deixa eu pegar aqui, Fezinho. Deixa eu olhar aqui. Quanto tá carregando a fase aí? Ah, legal, ó. Jesus do cartel de Grêmio. Cartel de Grêmio aqui é comédia, velho. Até ficou como um capo depois. Vou salvar aqui. Muito massa. Vou salvar aqui. Pronto. Muito bom, cara. Muito obrigado, cara. Muito legal. Caramba! Muito legal! Muito boa mesmo! Medamé! Deixa eu atualizar aqui a página aqui do negócio aqui pra ver. Pronto. Muito bom mesmo. Vamos ver, vamos pra próxima disputa aqui. Deixa eu trocar de personagem. Eu nem joguei direito com o He-Man. Ah, eu vou com a She-Ra, que foda. Nessa aqui. Epa, de corrida. Thank you.
Eita! Tem que ser essa música aí, tá errado. Ah, sim, é da She-Ra, né? É porque a She-Ra tá no. Tá em Eternia aqui. Ai. Esse bato. Olha aí. Espera. Ganha uma vida. Vou trocar pelo He-Man. Lion! Thank you.
Aqui um pouco do roxo. Obrigado pelo roxo, Fezudo. Agora dá pra passar. Thank you.
É um maluco? Bacta tudo agora, pô. Agora parece que eu tô no mundo da She-Ra aqui. Ai! Eita! Tá me atacando. Eita! Que é isso? Achando o guerreiro. Ah, pra sentar bem legal. É, boi.
Deixa eu atualizar aqui a página aqui, pronto. Vamos lá. Ih, qual é o botão que aperta esse negócio? Como tá pegando? Ah, tá aqui. Deixa eu sair aqui. Apertei sem querer o botão errado. Come on! Eita! Come on!
Legal. Roda, roda a Jequiti aqui, ó. Como é que sai a dele agora? Sombria. Opa! Vai ser fase bom isso aqui. É! Vem vindo, Taka Barreto! Trocar aqui, pelo menos eu posso trocar de personagem. Deixa eu ver aqui. Já fui com o He-Man, já fui com a She-Ra, Gato Guerreiro, mesma coisa, acessar o Miando, Mentor Attila, o Memola, Feiticeira, a Maligna, Esqueleto. Então, vamos com a. Cadê ele? O Memola. Aqui. Vamos com ele. Homem Boing. Ah.
legal. É, tem o Lion Man, o Lion também do Thundercat. Eu sempre me confundo Lion com o Lion Man. Olha que legal. Eita, me solta. Legal. O ataque dele. Pô, tá muito bem feito. Vem vida ainda. E aí, Clonep, bem-vindo, cara. Aff da mãe. Que filho da mãe? Documentou. Eita, aumentou. Chega na voadora. Meteu um negócio na mão mesmo aqui. Eu tô chegando na voadora. Hangman.
tô melhor. Que massa! Ele planta granada. É porque o cara que fez o jogo parece que fez a junção do He-Man com a She-Ra Calangomon. Aqui até o Lion aqui do Thundercat. Aí aqui você pode jogar com quem? Ô Gabo, bem-vindo ao Gabo. É, Gabo. Pelos poderes do Crash, é o Gabo.
bomba. Vou trocar de personagem. Deixa eu trocar. Deixa eu botar quem? Ativa com essa habilidade, já fui com ele, já fui com ele. Só tem feiticeira. A Malinha fui. É, e lá. Vou com. Quatro. Ó, a Tila. Tem a bicicletinha. Aí, que legal. Tá bom. Será que ela levanta o tapete? Não, é curto. Eita, meu filho, bicho bruto! Aí, seu bagulho! Morreu a tira. Deixa eu ver. Faltava quem? Bofo já foi. Vou com a feiticeira. A feiticeira. Eita, navinha! É, cara, ficou muito bom. Ih, tô morrendo. Ah, filha da mãe. Eita! Ai, me solta! Caraca! Bichinhos são chatos, viu, esses bichos? Deixa eu ver se tem. Vou com mais. Vai de xerido. E aí, Lara? Vergonha, Lara. Tanda, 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 catch. Thank you.
lá é meia boquinha aqui. Vou trocar pelo Rimé. Deixa na base aqui trocar. Bom, aqui faltam duas, né? E quanto ao parto lá de cima. Come on. Depois daquela do Lesdão Homem-Aranha, né? Não, acabou não. Só o modo história, agora só falta o modo do Medabot e é o modo de câmera, que, tá, é, que já tá perto lá. Só tem que pegar a Medapest que tá com o cientista e de lá tem que ir pra escola do Ikki. Aí depois tem que ir pra cidade quando acaba. Eita! Burro. Essa é a fase. Ainda bem que tinha ganhado a vida. Vê se tem mais aqui, né? Vai lá pra cima. Let's go. Ei, tigre! Uhul. Vamos lá, gato guerreiro! O tigre, o tigre, o tigre! Carreiro. Se ele jogar com lá nessa fase, ele joga, ele cavalga no Snap, coitado do Snap. Sei não, Otega. Quem sabe, né? Aqui já tá limpo aqui. Vamos lá pra cima agora. Aqui é a U. Essa aqui eu vou deixar por último, essa daqui, ó. E o mais legal desse jogo é que você pode jogar até com 4 pessoas ao mesmo tempo. Musiquinha de RPG Maker. Algumas, eu não sei, algumas não sei se são da RPG Maker. Eita, basta. Campo minado aqui. Esse é quase campo minado, isso aqui só pode.
O legal é que eles fizeram bem direitinho os personagens. Chamar um gigante. É. Ia ter mais um crossover do He-Man, She-Ra e Thundercats. Ia ser interessante. Vila Betinho, Mateuzinho. Não sei o que tem que fazer aqui. Não sei o que tem que fazer aqui. Passei. Deve ser, vou depois lá. Chamar o bichão no guerreiro. Vai, Xenin. E falava com a boca restrita. Opa, gato. Vai lá, gato, pega ele. Gato guerreiro, pega ele, gato guerreiro. Apelão, né?
He-Man. Bota um gato guerreiro não, tá vacilando. Eu tenho uma força! Tá 21 já. Thank you.
pra frente e pra baixo ele dá o punch. Olha como é. Um pouco cego dele. Faltou a música do Tenda Alegria aqui pra completar a festa. Aí, galera. Sai dele. Thank you.
uma fasezinha completa lá. Deixa eu ver se tem mais, né? Você abre mais fases, vamos ver. Toma! Você é boss rush isso aqui, só pode. Sabia. Mas tem mais fase aqui escondido. Só pode atacar lá em cima, vamos ver. Se é pra matar os bichos mesmo. Você tem mais aqui em cima? Deixa eu ver. Não tem mais, só tem ela. Acho que precisa mais pra morrer. Acho que mata não. Tem que passar correndo mesmo. É só passar mesmo. Ah, completou o estágio. Agora deixa eu ver quanto personagem aqui. Agora vamos nesses pontinhos aqui de luta. Vem cá. Vem cá. Peguei. Vou lutar contra quem? Corpo? Ah, é sacanagem. Eita! Maligna! Maligna! Ai! Ela voou!
Feiticeira agora. Feiticeira. Pega aí, gato. É legalzinho, viu? Quem agora? Novela, acho que... personagem. Vou ver o que é aquele lá embaixo ali, né? Vamos conversar com ele. Vamos ver aqui. Vamos ficar cá mesmo. Papi! E aí, papi? Porra! Bem-vindo, He-Man. Não vi nada, vem cá. É uma porrada. É uma porrada. Toma. Toma. Cadê minha mesada? Punch. Pega ele, gato mesmo. Pega, pega. Comida, pega. Comida. Pega ele. Aê! Eu acho que de novo? Eu acho que são outras fases, né? Isso deve ser. Ou resetou tudo. Aqui tá um pouco diferente. Ó, tem aqui. Eu fui nessa daqui, vamos ver essa aqui. Eu acho que foi de novo. Ah, reset. Acho que resetou a fase. Deixa eu ver como é que vai ser esse negócio aqui. Pera aí. Fiquei curioso agora. Agora vou trocar pelo live. Vamos ver. Olha lá,
fazer outra agora aqui. Xirra desce aquele cavalo dela. Pessoal do mal. Olha aqui. É o quê? Vamos ver lá. Não é nada, a mesma coisa, só muda a cor. Ainda pula na água. É legal o joguinho. Como é que ele... Ah, tá aqui, ó. Abaixo pra frente, dois pra frente, dois pra cima, pra baixo. Eu sei voar e você não sabe. E eu vou até lá. Socorro! Chapéu logo! Ai fora! Combo! We'll be right back.
todo mundo. Legal, legal o jogo. Deixa eu só pausar aqui. Legalzinho o jogo, muito bom. Vale a pena, viu? Não, tô aqui, cara. Vou ver se ele respondeu aqui. Modo versus. Aí até até o bordo da Xirra. Ei, tá brigando mulher aí? É briga de mulher. Cadê esse gato, velho. Um carro guerreiro agora. Eita, quanta xirra! Thank you.
perfeito do Gato Guerreiro. Esqueleto. Conta Tila. Só contra o He-Man. Ah, tem a mesma coisa do He-Man. Pega aí, gatinho, pega. Rimei contra o esqueleto, tem que ser legal. Pode mudar a roupa, ó, que legal. Ó, que legal. Lanche Guerreiro. A Lanche Guerreiro. A da Tila só muda as botas. Vai. Mudou quase tudo. Go. O Go ficou legal. Olha o esqueleto, ficou legal essa posição dele aqui. Ah, só muda a parte do peitoral do Lion. Ó, oh, mentira. O Mi muda quase todinho ele, ó. Rime das trevas. Vamos ver aqui se dá pra mudar lá no... Ah, muda também a cor. Muda a cor também. Legal. Muito legal. Muito legal. Muito legal esse jogo. Vale a pena. Deixa eu pegar aqui para começar de novo aqui o jogo aqui. Muito legal. Deixa eu ativar ele aqui. Só para ter o comecinho mesmo. Aquele começou legal de novo.
and the masters of the universe. I am Adam, Prince of Eternia and defender of the secrets of Castle Grayskull. This is Cringer, my fearless friend. Fabulous secret powers were revealed to me the day I held aloft my magic sword and said, by the power of Grayskull, became the mighty Battle Cat, and I became He-Man, the most powerful man in the universe. Beto Carreiro. Only three others share this secret. Our friends, the Sorceress, Man-at-Arms, together we defend the Castle of Grayskull from the evil forces of Skeletor. He-Man. Muito legal, cara. Muito legal. Então, bom, gente. O jogo já zerado, né? Deixa eu só baixar aqui o volume aqui desse jogo. Tá, ó. Tá até estourando aqui a... Pronto. Então, a gente fica por aqui hoje, galera. Primeiramente, agradecer aqui, deixa eu ver. Flonepa. Jelly Benutz, Walk Song, Tega Barreto, El Gabo, Calangomon, Fezudo, né? Como já falei. Deixa eu ver o que tava mais aqui também. Pingas. Também, né? Já, o jogo acabou. O jogo acabou, posso fazer o quê? Deve ser, não, porque esse eu peguei, não disse que tá demo. Eu acho que é completo mesmo esse jogo. Mas é legalzinho, vale a pena. Esse quitão, Big Team, Hall e Time. Mais um? Beleza, pera aí. Deixa eu só pegar aqui pra iniciar com outro jogo. Não sei se tem outro jogo aqui. Deixa eu ver aqui. Daqui a 5 minutinhos eu volto então. Pera aí. Deixa eu ver se tem algum outro jogo aqui. Deve ter algum demo aqui.